Um rapaz de 18 anos sofreu queimaduras após a explosão de um celular. Quem conta os detalhes para a gente atualiza sobre o estado de saúde do jovem é a repórter Vanessa Lima. O rapaz foi levado para o hospital com queimaduras na região do rosto, mas segundo o Corpo de Bombeiros, não são ferimentos graves. Os bombeiros usaram esse caso para fazer um alerta. Nunca deve ser usado o aparelho de celular enquanto ele estiver sendo carregado, além de outras recomendações, como por exemplo, o uso de carregadores apenas homologados e de marcas conhecidas. Outra dica muito importante, nunca carregue o celular perto de ambientes inflamáveis, como por exemplo onde tem fogão. Também não deve ser deixado o aparelho de telefone e nem outros equipamentos ligados a ele em ambientes úmidos. Adotando essas recomendações, é possível evitar acidentes como esse que feriu um jovem que mora em Samambaia, região perto aqui de Brasília. Vanessa Lima, de Brasília, para Record News.